residência na escola, terminei agora ano passado, né? Fui R4 dos meninos que são preceptores atuais agora de vocês. Estou no ambulatório da Onconefrologia, lá com o Dr. Marcelino, com o Paulo, a gente faz a pós-graduação lá, projeto de mestrado. Meu projeto de mestrado é mais com mieloma, mas eu gosto dos diversos assuntos aí da Onconefrologia, tá? E hoje a gente vai falar de paraproteína, que foi o que os meninos pediram para a gente conversar. Vocês coloquem aí no navegador do celular ou no site esse link aí desse aplicativo, chama PolyViewer. Na verdade, é um quiz que a gente vai fazer aqui para deixar a sessão mais interativa, tá? Coloque esse link aí no navegador do celular ou no notebook, cria um apelido e entra na sessão, tá certo? Eu joguei no chat aqui, se alguém No chat, quiser copiar o link, se achar mais fácil também, pode copiar. isso. Vou dar uns 10 segundinhos só para vocês entrarem aí no aplicativo. E assim que vocês entrarem, essa pergunta é uma pergunta teste, tá? Deixa eu zerar ela aqui. Podem responder a pergunta, tá? Qual região do país você nasceu? Vamos ver onde a maioria do pessoal que está assistindo a aula nasceu. Eu coloquei eu sou estrangeiro aí em homenagem ao meu ex-preceptor Alejandro, tá? Justo. Pronto, já respondi. Eu também. Tá certo. Então, isso aqui é só um teste para o pessoal ir pegando, mas de qualquer forma, quando o pessoal for entrando aí na sala para a aula, vai aparecer aqui em cima o link também, se quiser entrar. Qualquer coisa, o Davi vai deixando no li o link aí no chat, tá certo? Então, Combinado. não servia para nada isso aqui, era só para a gente testar mesmo. O roteiro da aula vai ser o seguinte: o que são paraproteínas, que é a gamopatia monoclonal de significado renal, abordagem diagnóstica, identificando a paraproteína, quem a gente deve biopsiar e como deve ser o acompanhamento, né? Então, paraproteinemia, o que que o nefrologista tem que saber? Tem essa entidade que é a gamopatia monoclonal de significado indeterminado, esse termo vocês já estão acostumados aí desde a clínica médica. É uma entidade que é prevalente e quanto maior for a idade, né? Então, na população geral, acima dos 50 anos, está por volta de 3% da população, acima de 70 anos, 5%, e acima de 80 anos, 7%. E a gente sabe também que a DRC é prevalente quanto mais aumenta a idade, né? Tanto que acima de 60 anos, alguns estudos mostram prevalência aí acima de 30%, por volta de 30%. Usando a definição como taxa de filtração glomerular estimada abaixo de 60 ml minuto, né? Então, assim, se existe uma relativa frequência da gamopatia monoclonal de significado indeterminado e da DRC, né? Pode ser que essas duas condições existam sem que elas tenham uma relação de causa e efeito, ou pode ser que elas existam tendo uma relação de causa e efeito. E cabe também a gente, nefrologista, saber se isso está tendo uma relação de causa e efeito ou não. Voltando aqui um pouco à graduação, a gente tem as linhagens aqui hematológicas, então linhagem mieloide, linhagem linfóide, da linhagem linfóide sai o linfoblasto, linfócito B, até esse linfócito B é estimulado por antígenos estranhos externos e secreta imunoglobulinas, armazena e forma os plasmócitos. É importante a gente relembrar aqui essa hierarquia, porque quando acontece uma neoplasia nessa linhagem, eu vou ter as leucemias. Quando acontece os linfomas, no caso dos linfomas aqui, de linfócito B e linfócito T, eu tenho os linfomas, né? E no caso de plasmócitos, eu vou ter os mielomas, né? E esses plasmócitos vão produzir imunoglobulinas. E as imunoglobulinas são formadas por cadeias leves, que estão representadas aqui em azul, e cadeias pesadas, que estão representadas aqui em verde. Existem dois isotipos de cadeia leve, que são capa e lambda, e existem cinco isotipos de cadeia pesada, né, que vão dar o nome da imunoglobulina: gama, A, M, D ou IgE, né?
Então, essas imunoglobulinas diferem entre si entre vários aspectos e propriedades. A mais comum é a IgG, como vocês já sabem, né? Principalmente o corpo que a gente tem, opsoniza, neutraliza toxinas. As IgMs são imunoglobulinas de fase aguda, o IgA está nas mucosas, IgE é para reações alérgicas e antiparasitária. E elas diferem quanto ao tamanho, quanto à conformação estrutural, e algumas fixam complemento, no caso da IgG e a IgM. O que seria, então, a paraproteína? A paraproteína é uma proteína monoclonal produzida por um clone anormal de linfócitos B ou plasmócitos. Essa proteína monoclonal também é chamada de componente M, ou pico M, M de monoclonal, tá? E essa proteína, na verdade, é um anticorpo ou um fragmento do anticorpo. O clone que gera essa paraproteína, ele pode ou não fechar critérios para neoplasia maligna. No caso, quando ele fecha para um linfócito B, ele é um linfoma. No caso, quando ele fecha para um plasmócito, ele é um mieloma. Então, deem o nome que vocês quiserem, mas para proteína é a mesma coisa que disproteinemia, que é a mesma coisa que discrasia plasmocitária, que é a mesma coisa que gamopatias monoclonais. Saiu um azinho aqui a mais. Eu gosto mais de falar no dia a dia gamopatias monoclonais, mas tanto faz. Então, relembrando aqui os critérios diagnósticos de mieloma múltiplo. Tem uma desordem proliferativa de células plasmocitárias, que vai ter que estar documentada ou pela histologia, né? Vocês lembrarem, aquele acima de 10% de plasmócitos atípicos na medula óssea ou no mielograma, ou um plasmocitoma intra ou extramedular associado ao CRAB, né? Que são as lesões de órgão-alvo do mieloma. Lembrando, hipercalcemia, insuficiência renal, anemia e lesão óssea. No que tange mais a gente aqui da nefrologia, a insuficiência renal é definida, no caso dos critérios do mieloma, como uma creatinina sérica acima de 2 ou um clearance de creatinina abaixo de 40 ml por minuto, isso é por equações já validadas, tá? Principalmente CKD-EP. E aí a gente tem as outras doenças do espectro do mieloma, que precedem o mieloma, né? A gamopatia monoclonal de significado indeterminado, que é definida por uma proteína M abaixo de 3 gramas por decilitro, menos de 10% de plasmócitos na medula, não tem lesão de órgão-alvo. E existe aqui uma condição mais nebulosa no meio das duas definições de gamopatia monoclonal e mieloma múltiplo, que agora tem um nome, que é o smoldering mieloma, né? Ou mieloma latente, que tem características intermediárias a essas duas condições. Uma coisa importantíssima, em 2014 os critérios de mieloma foram atualizados, e agora você, tendo uma desordem proliferativa documentada na histologia, e mesmo que você não tenha os critérios do CRAB, você tenha os plasmócitos acima de 60% na medula óssea, você já fecha para mieloma. Ou se você tem uma relação de cadeias leves livres acometidas, não acometidas, maior ou igual a 100, você já tem mieloma. E se você tem mais de uma lesão focal óssea, acima ou igual de 5 milímetros, em qualquer estudo de imagem, raio-x, ressonância, você também já teria o mieloma. Mas gamopatia monoclonal não é só a gamopatia monoclonal de significado indeterminado, smoldering mieloma e mieloma múltiplo. São os que a gente mais conversa no dia a dia, mas existem outras condições, algumas mais raras, né? Então, tem o plasmocitoma solitário, amiloidose AL, a doença de cadeias pesadas ou leves, a macroglobulinemia de Waldenström e a síndrome Poens, aquela da polineuropatia, organomegalia, endocrinopatia, proteína monoclonal e skin, né? S de skin, né? De manifestação cutânea. Mas, se fosse a gente falar aqui de cada uma dessas condições, ia demorar bastante, a gente vai falar mesmo do que é mais comum para a gente, mas vocês têm que saber que quando eu falo de gamopatia monoclonal, eu estou me referindo a qualquer uma dessas entidades aqui. Então, primeiro a gente vai para o primeiro caso clínico aqui.
O residente que está rodando esse mês no Einstein está online? Tá. Sim. É o André? É o André. É o André. O André, ele adora esse tema, Bonner. Pode perguntar bastante coisa para ele. O André gosta de biópsia de diabetes, biópsia de músculo liso. Então, eu quero só para ele ler a questão. Se puder ligar o áudio dele aí. Tá funcionando o meu áudio aí? Tá. Tá. Eu mais dificuldade dele. Manda bala, Andrezão. Deixa eu ler. Ó, um paciente de 64 anos, com síndrome nefrótica um mês. Na investigação, na biópsia renal, na MO, não tinha alterações. IF não tinha depósitos, na ME tinha retração de pedicelo, na imunofixação sérica tinha um componente monoclonal IgG lambda. E na MO, na medula óssea tinha 7% de plasmócito. Diagnóstico. Vamos lá. MO, 7%. Tá baixo. É uma. Oh, fica tranquilo, você não vai precisar responder, você vai responder no que. A gente vai colocar. Tá bom. Pode responder, todo mundo vai responder aí, pode responder anônimo, tá? Então vocês vão agora entrar no quiz, tá ativado. Tá bloqueado, não tá? Pronto. Pronto. Ó, então quem não pegou, pessoal, entra, coloca no navegador do celular ou do computador esse site aqui, o polev.com. Bruno César barra 64, cria o apelido e entra e vai estar essa pergunta, vocês respondam e podem responder. Vou dar uns 30 segundos aí para vocês responderem. Então, beleza. Vou trancar aqui. Ficou, então, a primeira resposta como sendo gamopatia monoclonal de significado renal, né? E a segunda mais votada aqui foi gamopatia de significado indeterminado e doença de lesões mínimas, né? A resposta é gamopatia de monoclonal de significado indeterminado e doença de lesões mínimas. Então, assim, por que eu coloquei essa questão? É importante a gente saber que não é toda alteração aí, toda glomerulopatia, toda tubulopatia que o paciente vai ter e o fato dele ter gamopatia significado indeterminado juntos, que vão dizer que só ter esses dois não quer dizer que ele tem uma gamopatia monoclonal de significado renal. A gamopatia monoclonal de significado renal foi catalogada com lesões específicas para ela, tá certo? E isso é importante porque se for uma lesão que é de gamopatia monoclonal de significado renal, isso vai mudar a conduta, tá? Então, nesse caso aqui, é uma doença de lesão mínima, não tinha o depósito da paraproteína na biópsia e o paciente tinha uma gamopatia monoclonal de significado indeterminado também junto e não tinha nenhuma relação, tá certo? Então, gamopatia monoclonal de significado renal, né? Parece, o próprio nome já explica, né? Eu penso, é uma gamopatia monoclonal de significado indeterminado que tem uma lesão renal. Não é bem só isso, certo? Então, os primeiros relatos que surgiram dessa entidade, foram em 2009, esse artigo, um artigo do Jasny, em que foi publicado uma série de casos. Eles demonstraram que tinham pacientes com um padrão de membrana proliferativa na biópsia e que apresentavam o depósito de uma proteína monoclonal nessa biópsia. E em 30% desses pacientes foi verificado que essa proteína monoclonal também era sérica, certo? Esses pacientes foram acompanhados aí por 30 meses e eles viram que depois esses pacientes não tiveram mieloma e tiveram um prognóstico renal ruim, certo? Então, eu tive aqui uma glomerulonefrite proliferativa com depósito de proteína monoclonal que não gerou mieloma. E aí eles começaram a ver que talvez tenha uma entidade relacionada a uma gamopatia monoclonal de significado indeterminado, que eu tenho que talvez fazer um tratamento
direcionado, mesmo não tendo uma neoplasia maligna. Depois disso, surgiram outras séries de casos, até que em 2018, saiu esse artigo do Blood Journal, com série de hematologistas, nefrologistas, publicando sobre esse conceito da gamopatia monoclonal de significado renal. Então, o que é a gamopatia monoclonal de significado renal? São desordens proliferativas de plasmócitos, ou células B, que elas produzem uma proteína monoclonal nefrotóxica. Elas não fecham o critério para malignidade. Ou seja, antigamente se via que o paciente tinha uma glomerulopatia, que tinha uma gamopatia monoclonal de significado indeterminado, com a mesma paraproteína, mas se pensava que, como não fechava critério para malignidade, não vamos tratar. E assim ficava. Certo? Mas foi visto que esses pacientes têm um mau prognóstico. 50% deles chegam à doença renal terminal em 2, 5 anos, independente do paciente ter critérios ou não para fechar câncer. Tá? E outra coisa importante também é que mesmo esses pacientes fazendo transplante renal, eles acabam recorrendo na doença. Como é que é a fisiopatologia dessas paraproteínas? Então, a gente tem um clone plasmocitário. Por algum motivo externo aí, um fator desencadeante de infecção, inflamação, ocorre uma instabilidade genômica, evolui para uma gamopatia monoclonal de significado indeterminado. Essa gamopatia pode sofrer novas mutações e virar um mieloma. E esse mieloma ou essa própria gamopatia podem também levar a lesões de órgão-alvo. Depois que eu tenho as imunoglobulinas, paraproteínas formadas por esses plasmócitos, elas vão entrar, então, aqui no néfron, né? E chegam ao glomérulo. No glomérulo, elas podem fazer depósito todo glomérulo, nos vários compartimentos do glomérulo, tá certo? Podem causar diversos tipos de lesões, que eu vou detalhar um pouco mais algumas nos slides mais à frente, tá? Mas, basicamente, o que a gente lembra muito é a amiloidose AL, né? Pode ser por depósito de paraproteína e pode ser por uma ação indireta de paraproteínas. Glomerulonefrite do C3, levando também a uma doença de depósito denso. Ou já está sendo aventado também a hipótese de ter microangiopatia trombótica associada à paraproteína, certo? Mas é importante lembrar principalmente que existe esse depósito de paraproteínas, é uma ação direta delas. Mais à frente, essa paraproteína vai andar no túbulo proximal, ela pode causar uma tubulopatia proximal completa ou incompleta. O principal cadeia relacionado geralmente à capa, né? E mais à frente, essa cadeia leve, né? Essa paraproteína, pode se juntar à uromodulina, essa bolinha azul aqui, a proteína de Tamm-Hausfall, e formar o cilindro de cadeia leve e a nefropatia do cilindro, que é o que a gente chama de rindomieloma, que é a lesão característica do mieloma múltiplo. Né? Então, no que concerne às glomerulopatias relacionadas às gamopatias monoclonais de significado renal, a gente tem, por exemplo, essa doença do depósito de imunoglobulina imunoclonal. E a sigla é MIDD. Vou deixar as siglas em inglês mesmo, porque na maioria dos artigos eles colocam a sigla em inglês, então não quis traduzir para o português. Não, eu deixei no inglês mesmo para vocês irem se habituando, tá? Então, nada mais é que você vai ver na biópsia renal uma glomerulosclerose nodular, espessamento de túbulos e vasos. Na IF, você vai ver um depósito disseminado da paraproteína, tanto em membrana, como túbulo, como vaso. A maioria das vezes isso ocorre por cadeias leves, certo? Light chain deposition disease. Mas também pode ocorrer por cadeias pesadas e, ao mesmo tempo, por cadeias leves e pesadas. Outra glomerulopatia seria uma semelhante à anterior, com depósito de cadeias leves, mas e que existe, na verdade, também um padrão de uma membrana proliferativa. Tá? Então, tem uma prata aqui,
sei que está meio longe, mas dá para perceber que existe um duplo contorno, né? Pode ter uma proliferação endocapilar também. E, nesse caso, a gente tem geralmente depósito de imunoglobulinas intactas, principalmente IgG, e na IF elas vão estar confinadas ao glomérulo. Essa glomerulopatia é importante falar, porque depois da amiloidose, ela geralmente, na série de casos de glomerulopatia monoclonal de significado renal, é a mais comum. Tem a amiloidose. A amiloidose AL, que é causada por cadeias leves, mais comum geralmente relatado na série de casos. Existe uma deposição extracelular de fibrilas insolúveis, que são originadas do desdobramento, da modificação dessas cadeias leves. E as características na biópsia, seja, doutor Moura fica sempre frisando, né? Então, PAS fracamente positivo, quando colocado o corante vermelho do Congo um corte grosso, eles exibem uma birefringência verde sob luz polarizada. E aqui o tamanho das fibrilas, né? Existem outros, pelo menos, mais 5 tipos de glomerulopatia. Não vou ficar falando de cada uma para a aula não ficar maçante, ter que falar de algumas, não vou dizer mais comuns, porque isso é uma doença rara, né? Mas as que são geralmente mais relatadas na série de casos, né? Mas eu gosto muito desse slide aqui, que é um diagnóstico, ou que é uma figura do World Journal of Nephrology. E eles colocam aqui, na abordagem, você tem a doença renal e o paciente com glomerulopatia monoclonal. E aí, que você viu, detectou a paraproteína, né? E aí você vai procurar por manifestação sistêmica para pensar em algum desses modelos aqui de glomerulonefrite, né? E você vai lançar a mão aqui de propedêutica, de biópsia renal, de exames para detectar proteína monoclonal, então eletroforese, imunofixação, cadeias leves livres, e vai procurar o clone plasmocitário, tanto com a biópsia de medula óssea, como citometria de fluxo, estudo de imunofenotipagem, tá? E aqui tem os achados de cada um desses tipos de glomerulopatias. Eu já citei para vocês aqui a amiloidose AL, a doença de depósito de imunoglobulina e a doença de depósito de imunoglobulina com glomerulonefrite proliferativa, certo? Mas tem várias outras, só que eu não vou falar, que eu acho que vai ser muita informação ao mesmo tempo, e eu acho melhor vocês gravarem o seguinte que eu vou falar aqui. Basicamente, o que é importante saber na hora de vocês saberem quais são as glomerulopatias relacionadas à glomerulopatia de significado renal? Ou essa paraproteína vai estar depositada em depósitos não organizados, ou em depósitos organizados, ou não vai ter depósitos. No caso de depósitos não organizados, foram os dois que eu falei. A doença de depósito de imunoglobulinas, a glomerulonefrite proliferativa com depósito de imunoglobulinas. No caso de depósitos organizados, a gente vai ter depósitos fibrilares ou de microtúbulos. Os fibrilares, grande representante, a amiloidose AL. Também tem a glomerulonefrite fibrilar. Uma diferença marcante aí entre as duas vai ser o vermelho do Congo, né? E mais raras, né? Essas por microtúbulos, que é a glomerulonefrite imunotactoide e crioglobulinemia. No caso da crio, a gente vai ter aqui manifestações sistêmicas, né? Que ajudam também a diferir mais um pouco. No caso de ausência de depósitos, a gente vai ter duas glomerulopatias principalmente relacionadas, já documentadas como glomerulopatia de monoclonal de significado renal. A glomerulonefrite por C3 e a microangiopatia trombótica. Eu coloquei um asterisco porque isso está em estudo ainda, eles ainda estão definidos se na verdade, existe essa relação mesmo ou não, tá? Então, assim, vocês estão vendo aqui que as glomerulopatias monoclonais de significado renal relacionadas a glomerulopatias, né, em si, tem aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 doenças aqui, né? Então, é importante a gente saber o que elas estão relacionadas, né, a glomerulopatia monoclonal, mas eu acho que um jeito mais fácil de vocês gravarem é o seguinte:
para eu dar o diagnóstico de uma glomerulopatia monoclonal de significado renal, a gente tem que ver a paraproteína que está lá no sangue ou na urina também detectada na biópsia renal, certo? O único caso em que isso não vai ocorrer é no caso da glomerulonefrite por C3 e talvez a MAT, que talvez seja também uma glomerulopatia monoclonal de significado renal, tá? Então, se não for nenhuma dessas condições, por exemplo, naquela questão do quiz eu coloquei doença de lesões mínimas, né? Que a IF não tem nem depósito, nada. Então, a gente não considera glomerulopatia de monoclonal de significado renal. Tem que ser uma dessas condições. Então, falando um pouquinho sobre essas duas, em que a gente não vê diretamente o depósito da paraproteína no glomérulo, né? Como é que foi visto que a glomerulonefrite por C3 está associada à paraproteína? Então, eu já tinha falado para vocês da prevalência de glomerulopatia monoclonal de significado indeterminado, cerca de 3% na população acima de 50 anos. E foi visto que a prevalência, pegaram uma série de pacientes com glomerulonefrite por C3 e que eles tinham a prevalência de glomerulopatia monoclonal de significado indeterminado de cerca de 30%, ou seja, 10 vezes o que é na população geral. Então, começaram a pensar numa associação mesmo de causa e efeito entre os dois, né? E foi visto também, já em alguns estudos, que se a gamopatia era tratada, mesmo não fechando critérios para malignidade, havia um melhor desfecho renal. 74% dos pacientes que foram tratados tiveram melhor desfecho. Os que não eram tratados, só 5% teve esse melhor desfecho. As hipóteses fisiopatológicas para isso são uma ativação da via alternativa pela paraproteína. Né? Nesses pacientes, geralmente, a gente encontra um C3 consumido. Tá? Geralmente, assim, de 30% a 67%. Né? E a história da MAT surgiu de modo parecido, só que ainda tem... No caso da glomerulonefrite por C3, eu citei para vocês aqui um estudo do Dr. Fervenzo, mas já tem, pelo menos, tem vários outros estudos, tá? E no caso da MAT, ainda são poucos estudos e é algo mais novo. Então, esse é um artigo de 2017. E eles viram que em 20 de 146 pacientes que tinham microangiopatia trombótica, foi detectada a proteína monoclonal. Esses pacientes, quando eles foram pesquisados da causa da MAT, se impoens, se púrpura trombótica, e aqui saiu errado, mas seria SAF, tá? E 8 sem classificação, né? Então, assim, aí começou a se sugerir uma associação entre MAT e proteína monoclonal, mas, minha opinião, ainda tá muito fraco isso, tá? Mas os guidelines, consensos aí de glomerulopatia monoclonal de significado renal dos últimos 5 anos, estão colocando o MAT como uma possível lesão relacionada à glomerulopatia, sim. Tá? Mas é um diagnóstico difícil. Primeiro tem que descartar outras causas de MAT, quando você achar que está inconclusivo e o paciente tem glomerulopatia monoclonal de significado indeterminado, você pode tentar tratar a proteína. É o que eles estão sugerindo, tá? Bonner, mas aí nas biópsias tinham, na IF tinha o aparecimento de uma sobreposição de uma das cadeias, é isso? Nas biópsias de MAT ou não? Era só sérico? Não tinha. Então, ó, só lembrando aqui então. Bem, nessas lesões aqui, a paraproteína que vai estar sérica e urinária vai estar também na biópsia. Então, é fácil. Faço gravar. Eu digo se é uma glomerulopatia monoclonal de significado renal, o diagnóstico, eu tenho que achar essa paraproteína também na biópsia. Exceto em 2 casos, agora hoje que foi estudado, que é na glomerulonefrite por C3 e na MAT. Que a gente não tem documentado essa paraproteína na biópsia, mas os estudos aí observacionais estão sugerindo de que elas sejam relacionadas ou por uma ativação endotelial ou por uma ativação do complemento, sejam relacionadas a uma proteína monoclonal também. E aí, alguns estudos, principalmente com glomerulonefrite por C3, já estão mostrando que vale a pena tratar essa condição para tentar
curar, resolver a glomerulonefrite por C3. Então, vamos para o caso 2. Bom, né? Deixa eu tirar uma dúvida rapidinho. Olá. É só em termos de nomenclatura, acho que eu me perdi um pouco. Quando a gente usa gamopatia monoclonal de significado renal, beleza, ok. Mas quando usa com termo indeterminado, é a mesma coisa não? Não é. Então, lembra, gamopatia monoclonal de significado indeterminado tem a proteína monoclonal abaixo de 3 gamas por decilitro, né? No holograma, na biópsia de medula óssea, vai estar abaixo de 10% de plasmócitos e não existe lesão de órgão-alvo. Tá. Na gamopatia de monoclonal de significado renal, você tem um significado renal. Você tem uma lesão renal. Certo? Certo. Bom, beleza. Tá ótimo. Obrigada. Então, vamos aqui para a próxima questão. A Cris está assistindo aí ainda? Eu tô. Só para você ler, Cris. Lê aí. Paciente, 67 anos, interna com síndrome nefrótica. Biópsia renal. Amiloidose AL. Eletroforese de proteína abaixo. Avaliação de medula óssea sem clone plasmocitário atípico. A melhor conduta é? Desculpa, pessoal. Eu fiquei de pegar a eletroforese de proteína. Faltou. Não saiu, tá? Mas, resumindo, o que tinha na eletroforese era o seguinte. Você olhava os valores de referência das gamas globulinas, alfa globulinas, beta globulinas, e gama, albumina, e estava todos no valor normal, mas falava na observação a presença de componente monoclonal não quantificável. Só falava isso. Tá? Então, a gente, quando você olhava a eletroforese, você não via um pico bonitinho, mas detectava um componente monoclonal. Então, as perguntas seriam... Quer dizer, a melhor conduta seria qual aí, né? Letra A. Já que eu não tenho um pico lá na eletroforese, bonitinho, né? Eu não tenho um pico M, não tenho um clone, eu vou dar a IECA e o paciente retorna em 6 meses. Opção B. O pico M está abaixo do valor de referência. Então, ele ainda é baixo. Então, eu vou dar a IECA e vou pedir para o paciente retornar em 3 meses. Ou... existe um componente monoclonal. Mesmo sem eu achar um clone plasmocitário, eu deveria enviar esse paciente para um hematologista para avaliar tratamento. Qual vocês acham que é a resposta? Tentem entrar aí e responder. Como ficou incompleto, se alguém ficou com dúvida, pode perguntar, tá? Porque ficou faltando a eletroforese. Eu já votei. Já votei também. Beleza. Ótimo. Então, é isso aí, pessoal. Então, por que é que eu coloquei essa questão? Não importa o tamanho do pico monoclonal, né? Então, não precisa ter um pico, ficar acima do valor de referência do exame. Pode estar lá 0,4, 0,3, um pico em gama globulinas. E o valor desse pico, o tamanho desse pico, não indica para a gente gravidade da doença. O que importa é que existe um componente monoclonal lá e que ele pode causar lesão. E acabou, tá? Então, a conduta desse paciente não vai ser expectante. Eu detectei que esse paciente tem uma paraproteína e mesmo não tendo achado o clone plasmocitário e eu tendo uma amiloidose AL, eu tenho que tratar essa proteína que provavelmente é o que está causando a amiloidose AL. Ok? Então tem que enviar para o hematologista. Aí agora, Lívia, lê aí essa questão. Se quiz. Primeira consulta, 70 anos, diabético, creatinina de 1,5 em 2018, vem com a creatinina de 5 e uma proteinúria de 24 horas de 5. Na investigação, foi hipotetizado gamopatia monoclonal, eletroforese e imunofixação séricas negativas. Proteinúria de Bence-Jones negativa, abaixo. Qual é o próximo passo? Então, essa é a foto da
do resultado da imunofixação, né? Quem me mandou esse caso, se eu não me engano, foi a Cris. É o meu. É. E aí, a gente tem aí, ó, imunofixação de proteínas urinárias, Bence-Jones, negativa. Então, repetindo, 70 anos, diabético, vem com a piora de função renal, uma proteína de 24 horas de 5 gramas, na investigação foi hipotetizado gamopatia monoclonal, ele investigou eletroforese negativa, imunofixação negativa e proteinúria de Bence-Jones negativa, nesse exame que eu tinha mostrado, né? Qual é o próximo passo? Pode marcar. Vou dar uns 15 segundinhos aí. Beleza, pessoal. Então, ó. Se a gente for atento aqui, viu que a imunofixação de proteínas urinárias, o Bence-Jones deu negativo, mas tinha uma presença de componente monoclonal identificado como IgG lambda, tá? Então, eu coloquei essa questão, foi legal esse caso que a Cris tinha passado para mim, porque o que quer dizer, então, a imunofixação de proteínas urinárias, né? Pesquisa de Bence-Jones. Pesquisa de Bence-Jones é pesquisa de cadeias leves livres na urina, tá? Então, eu posso ter uma cadeia leve livre na urina negativa, que é o caso aqui. Uhum. Posso ter uma imunoglobulina intacta livre na urina, que também pode representar um componente monoclonal. Então, nesse caso aqui, eu tenho uma alteração e eu tenho que dar andamento na investigação desse paciente, certo? O motivo que eu coloquei essa questão também, a resposta dela, na verdade, é letra C mesmo. Teve alguém que acertou ainda ali. Enfim, por quê? Esse exame aqui foi realizado numa amostra isolada. E os estudos que avaliaram cadeias leves livres na urina foram sempre com amostra de urina de 24 horas. Então, sempre prefiram amostra de urina de 24 horas para avaliar proteína monoclonal, tá certo? Não é que as outras respostas estejam erradas, tá? Então, a maioria do pessoal colocou aqui o hematologista, provavelmente vai ser o que vai ser feito no fim das contas, tá certo? Mas eu diria que o próximo passo mais imediato é que ele tenha uma amostra de urina de 24 horas, que é o exame mais adequado para avaliar a cadeia leve urinária. Simplesmente porque a gente não tem estudo com amostras isoladas. Mas, fatalmente, esse paciente vai acabar indo para isso aqui, né? O hematologista avaliar a biópsia de medula óssea. Tá? Bona. Você pediria o free light chain sérico dele? Pediria. Eu vou falar mais à frente, cara. Sempre que a gente tiver um paciente que a gente hipotetiza gamopatia monoclonal, o ideal é sempre ter a eletroforese, a imunofixação sérica e urinária, cadeias leves livres e, a depender, o estudo de medula óssea ou a citometria de fluxo, no caso de um linfoma. Tá? Então, pediria sim. Como é que é a abordagem diagnóstica da gamopatia monoclonal no significado renal, né? Então, tem todos esses exames, né? E a gente utiliza bastante lá no ambulatório da Onconefro. Talvez uma coisa que vocês diferenciem mais aí na rotina do ambulatório seja isso, que a gente acaba utilizando mais esses exames e pegando muito dos hematologistas. Mas como é que funciona cada exame desse, né? Porque identificando a paraproteína, né? Qual é a importância disso? Isso tem uma importância diagnóstica, porque tenho que detectar um componente monoclonal sérico ou na urina que bata entre si e que bata com o que eu vou achar na biópsia para eu fechar como gamopatia monoclonal de significado renal. Além disso, dependendo do tipo de imunoglobulina, eu vou suspeitar mais de um tipo de gamopatia. Claro que a maioria das gamopatias vai ser qualquer tipo de paraproteína, tá? Mas, por exemplo, IgM já vai me sugerir mais macroglobulina e meia de Waldenström, por exemplo, né? Não que não exista
casos raros de mieloma, outras gamopatias com IgM. Mas é uma pista diagnóstica, tá? E também tem implicação prognóstica, porque eu vou acompanhar esse paciente e os critérios hematológicos para a gente dizer que está controlada a doença é uma diminuição nesse pico ou a negativação na imunofixação. Como é que funciona a eletroforese, né? Então, a eletroforese, a gente pega o plasma do paciente, né? O nosso plasma geralmente é formado aí de 8% de... nosso plasma total de 8% de proteínas, né? E a gente coloca ela na placa de gel. Essa placa de gel vai estar ligada numa fonte aqui de energia, que vão ter dois eletrodos, de um lado carga positiva, de outro lado carga negativa. E as proteínas desse soro aqui, elas vão se locomover nessa placa, de acordo com a sua massa e com a sua carga, né? Então, se atrair mais para o polo negativo ou positivo, e vão acabar formando aqui essa figurinha, e dessa figura que se tira esse gráfico aqui, né? Então, a maior concentração aqui de albumina a gente tem, né? Isso aqui é o fisiológico, né? Então, a albumina é a principal proteína aqui no caso, né? No caso de um mieloma múltiplo, por exemplo, né? A gente tem o pico M, o pico monoclonal, né? Que não obrigatoriamente, às vezes, vai estar tão alto assim, certo? Que às vezes vai estar abaixo do valor de referência, pode às vezes estar, ter um componente M que está abaixo do valor de referência das gamaglobulinas, mas existe esse componente M, que não é normal. Só que esse exame, a eletroforese, a gente só sabe que existe um pico M nas gamaglobulinas. Mas eu não sei dizer para vocês, só com a eletroforese, se essa paraproteína, se esse componente monoclonal é uma IgA, é uma IgG, é uma IgM, é uma cadeia leve kappa, é uma cadeia leve lambda. Então, é um exame quantitativo. Exame qualitativo, que diz qual é o componente monoclonal, é a imunoeletroforese ou imunofixação sérica, tá? Então, tá aqui a nossa eletroforese. Aí, o que é que eu fiz? Eu peguei essa amostra, repliquei aqui outras placas e fui jogando aqui imunoglobulina contra os antígenos, contra diversos antígenos, né? Como se eu fizesse um IF da eletroforese de proteínas. E aqui nesse caso eu vi que o que marcou foi no IgG e kappa. Então, eu achei na eletroforese um componente monoclonal em gama globulinas e com a imunofixação eu visualizei que isso era um IgG kappa. A eletroforese de proteínas séricas detecta para proteína se está acima de 500 mg por litro. Ela quantifica a proteína monoclonal. A imunofixação sérica, ela já detecta em valores mais baixos. Então, ela é um exame mais sensível e ela caracteriza o tipo de isoproteína. Mas ela não diz para a gente o valor do pico monoclonal, certo? É um exame qualitativo. E a eletroforese e imunofixação de proteínas urinárias... é o mesmo raciocínio, tá? Um exame quantitativo e outro qualitativo de urina, e ele detecta para proteínas acima de 10 mg por litro, e devem ser realizados em urina de 24 horas, porque é o que a gente tem documentado em estudo. Então, mais uma vez, reforçando, não importa para mim se esse pico monoclonal é baixo ou alto, isso não significa que eu tenho que ter uma conduta mais agressiva ou mais conservadora com a doença. Se eu tenho um pico monoclonal, se eu tenho um componente monoclonal, ele pode causar uma lesão importante mesmo ele estando baixo, tá certo? Isso não vai importar muito. O ensaio de cadeias leves livres, infelizmente a gente não tem no Hospital São Paulo, né? Mas a realidade aí de outros serviços conseguem fazer a investigação completa. E tem essa interpretação, né? Se você ver o resultado do exame de ensaio de cadeias leves livres, ele fala o valor que está quantificado de cadeias kappa, o valor que está quantificado de cadeias lambda, a razão kappa lambda, né? E a interpretação. Então, se eu tenho número de cadeias kappa normal, número de cadeias lambda normal, a relação vai estar normal, exame normal. Se eu tenho um valor alto de cadeias kappa e um valor alto de lambdas,
e uma relação deles normal, eu tenho só um aumento dessas cadeias leves na nossa fração sérica, porque a gente está numa situação ou de inflamação ou de insuficiência renal, mas isso não está indicando para a gente que tenha uma restrição a uma ou outra cadeia, tá certo? Agora, se eu tenho um mais alto que o outro, né? Essas duas situações aqui, aí sim, eu vou ter uma alteração das cadeias leves livres e eu vou ter uma gammopatia monoclonal. Nos critérios diagnósticos lá do mieloma, lembrem que essa relação entre cadeias leves livres acometidas e não acometidas é maior ou igual a 100. Tá? Então, a abordagem passo a passo. A identificação da lesão típica da gammopatia monoclonal de significado renal. Aí entra a gente. Geralmente, o paciente, por exemplo, eu já recebi uma paciente na enfermaria. O paciente chegou por síndrome nefrótica e era uma amiloidose AL. E a gente acabou fazendo a investigação dela e viu que tinha uma eletro... A gente fez os exames de detecção de como componente monoclonal e viu que ela tinha lá um IgG-kappa. Tá? Depois disso, a gente tem que ir atrás do clone plasmocitário. E aí a gente caminha para o hematologista para ele avaliar a biópsia de tecido. E o tratamento dessa condição vai ser a terapia-alvo contra o clone. E aí, isso é mais uma prerrogativa do hematologista, mas a gente tem que saber que esse clone tem que ser tratado. E esse clone pode ser um plasmócito ou uma célula B. Tá certo? Quando biopsiar o rim, né? Então, nem todo paciente com gammopatia monoclonal de significado indeterminado e manifestação renal tem gammopatia monoclonal de significado renal. Foi o que eu falei para vocês, né? Sempre lembrar desse mantra, tá? E para biopsiar, deve ser balanceado o benefício de se descobrir uma gammopatia monoclonal de significado renal, né? A conduta, a gente vai conseguir fazer o tratamento e o risco do procedimento, tá? E se eu confirmar essa gammopatia, então, se eu confirmar essa gammopatia de monoclonal significado renal, eu vou tratar o clone? Existem ausência de contraindicações para a biópsia renal? A ausência de possibilidade de biópsia de um outro tecido que seja menos invasiva, tipo a amiloidose, que a gente faz aspirado cutâneo, né? Já consegue achar amiloide? Se a resposta para essas três perguntas for sim, sim, provavelmente eu devo biopsiar o meu paciente, certo? Esse é um estudo que está aqui, ó, ahead of print, já vai sair, ainda não está divulgado o artigo na íntegra, tá certo? Mas foi um estudo legal feito pelo pessoal do Mayo Clinic. Eles tinham lá uma amostra de, eles tinham lá no hospital deles 6 mil pacientes com gammopatia monoclonal. Desses 6 mil, eles pegaram pacientes que tinham uma TRC acabaram biopsiando 160 pacientes. Como eles chegaram nesses 160 pacientes, ainda não foi explicado porque o artigo não foi divulgado. Eles só divulgaram o visual abstract, tá? Mas, enfim, eles biopsiaram 160 pacientes que tinham gammopatia monoclonal de significado indeterminado e doença renal crônica, tá? E aí, eles viram que em 64 desses pacientes se confirmou uma gammopatia monoclonal de significado renal. E as principais gammopatias achadas foram a amiloidose AL e a glomerulonefrite proliferativa com depósito de imunoglobulina. Isso aqui é a tubulopatia proximal por cadeia leve, tá certo? Que foi o terceiro achado. É porque na classificação de gammopatia monoclonal de significado renal, além daquelas lesões da glomerulase que eu falei para vocês, eles também colocam as lesões tubulares por cadeia leve, por paraproteína, tá certo? Mas eu não quis colocar lá para não confundir tanto. Só que em 60% desses pacientes, a biópsia foi realizada e o que se viu foi aterosclerose e diabetes, né? Então foi legal porque deu para ver que em 40% desses pacientes com gammopatia monoclonal e DRC se confirmou gammopatia monoclonal de significado renal, confirmando aquele mantra que eu venho falando para vocês na aula, né? E uma coisa interessantíssima é que eles acharam aí diversas características comparando entre esses pacientes que tinham a gammopatia monoclonal de significado renal confirmada pela biópsia renal e pacientes que não confirmaram, que ficaram só como gammopatia monoclonal de significado indeterminado, e eles viram três parâmetros aí que tinham significância estatística
em dizer que provavelmente um paciente com gamopatia monoclonal significado indeterminado e doença renal crônica possa ter uma gamopatia de significado renal, que seria a proteinúria acima de 1,5 grama ao dia, a presença de hematúria e uma alteração das cadeias leves livres, que vocês verem aqui teve o melhor desfecho, né? Então, um exame que ajuda muito, tá? Que tá em inglês, Free Light Chain Ratio, tá? Então, um resumo da abordagem desses pacientes, né? A gente tem a biópsia renal, a gente vai avaliar se tem a restrição mais a um tipo de paraproteína, né? Ou a proteína que eu digo, ou a imunoglobulina intacta anormal, ou o fragmento da imunoglobulina, né? A cadeia leve anormal. Se tiver, eu já vou atrás de um componente monoclonal sérico. Se não tiver, lembrar que existem dois tipos de lesões, né? Aqui ele não colocou a MAT, tá? Acho que esse artigo aqui eles ainda não tinham estudado a MAT, mas se não tiver essa restrição, a gente tem que procurar depósito de C3, porque foi visto que é uma glomerulopatia associada à paraproteína, tá certo? E aí, se der positivo, a gente vai acabar caindo no final aqui também no aspirado de medula óssea ou numa biópsia de linfonodo, citometria de fluxo, tá certo? E o tratamento, pessoal, é o tratamento específico para as desordens malignas, né? Então, se eu tenho uma desordem maligna de um linfócito B, eu vou usar um tratamento aqui anti-linfócitos B, né? Um regime anti-linfócitos B, pode ser rituximab. Se eu tenho uma desordem de plasmócitos, eu vou utilizar o tratamento que a gente usa para mieloma, né? Então, regimes à base de bortezomib, daratumumab, transplante de medula óssea. E se, que nem no caso daquela questão, eu procurei o clone e eu não achei em nenhum local, mas eu tenho uma paraproteína, isso está uma interrogação. Mas o que vem se discutindo aí no congresso, nos últimos congressos, é que sim, esse paciente deve ser tratado. E eles estão tratando esses pacientes. Só que eles não sabem ainda qual seria o jeito mais adequado, certo? Estão fazendo estudos para isso. Então, esse pesquisador aqui que publica bastante sobre isso colocou de tentar fazer uma terapia empírica aí baseada em opinião de especialista que tenha alvo em linfócitos B e plasmócitos. Para avaliar a resposta desses pacientes, o follow-up, o seguimento desses pacientes, a gente avalia a resposta hematológica e a resposta renal. A resposta hematológica, eu vou ficar acompanhando esses pacientes com eletroforese sérica urinária e monofixação sérica urinária também. Eu vou esperar uma queda do pico ou uma não detecção do componente monoclonal e na relação de cadeias leves livres, eu quero que ela normalize. E a resposta renal, vou acompanhar, claro, a creatinina, a proteinúria de 24 horas e aqui eu faço um adendo que, por exemplo, no caso do Hospital São Paulo, a gente não tem cadeias leves para dosar, né? Sérica e urinária, com facilidade. Então, uma boa seria a gente sempre que acompanhar a proteinúria de 24 horas, a gente fazer junto com a albuminúria de 24 horas. Se a proteinúria é formada principalmente por proteína que não é albuminúria, muito provavelmente nesses pacientes aí, essa proteína possa ser cadeia leve. Então, sempre que pedir a proteinúria de 24 horas nesses pacientes, pede junto com a albuminúria de 24 horas, certo? E também a resolução da hematúria microscópica. Esse acompanhamento é padronizado porque a gente tem de evidência. No caso das para mieloma e para mieloidose AL. Ainda não foi validado para as gamopatias, para as outras gamopatias monoclonais, significado renal em si, certo? Mas é o que a gente vai continuar usando também para elas por enquanto. Mensagens, então, da aula. Paraproteínas são produzidas por clones atípicos, então a gente tem que procurar esse clone. A lesão renal por paraproteína pode ocorrer tanto por uma entidade maligna ou não maligna. Essa avaliação inclui eletroforese, monofixação, sérica urinária, cadeias leves livres, biópsia de medula óssea, não coloquei aqui também mais biópsia de linfonodo, se for um linfoma. E a biópsia renal é fundamental para o diagnóstico de uma gamopatia monoclonal de significado renal e também vai determinar a natureza do envolvimento, a extensão e se existem outras condições ali no rim, alterações crônicas
que vão ajudar a gente no manejo do paciente. E os nefrologistas, isso eu estou falando de, principalmente lá da Mayo Clinic, de outras universidades fora, estão dando contribuições relevantes para o estudo e manejo desses pacientes. Eles estão descobrindo que esses pacientes, a gente não tem que ter uma conduta expectante. Apesar deles não fecharem critérios para malignidade, a gente tem que tratar o cone. Tem que ir para o hematologista para ele fazer o tratamento quimioterápico. É isso. Muito bom. Vamos lá, gente. Dúvidas, porque o assunto é... Isso, né, cara? É muita coisa. Vai ser resumido. Complexo. É complexo. No mínimo complexo. Mas tem muita dúvida prática, da vida prática do acompanhamento desses pacientes, tanto ambulatorial quanto na enfermaria. Se os meninos tiverem, eu tenho as minhas também. Essas questões todas do quiz que eu trouxe, cara, foi baseadas em coisas que eu vivenciei mesmo no ambulatório, entendeu? E são legais, porque às vezes são coisas que a gente não se pergunta e que a gente pensa assim, é importante saber, eu não tinha me tocado e é importante eu saber disso, né? Sim. Amanda. Oi, vocês estão me ouvindo? Sim. Quero parabenizar o professor pela aula, foi muito boa, parabéns, obrigada pela aula excelente. Eu tenho duas dúvidas, na verdade. Eu queria ver se o professor pode explicar sobre a técnica que usa para fazer a imunofixação, assim, como que ela é feita, porque eu sempre tive muita dúvida, tipo, o que é a cadeia leve livre, a pesquisa, sabe? Tipo, a técnica laboratorial. E, assim, eu vi que no fluxograma ele colocou a biópsia e depois esses exames para a gente fazer a investigação da gamopatia. Mas, por exemplo, no nosso dia a dia, no ambulatório, por exemplo, se a gente não tiver a biópsia tão acessível, vale a pena já pedir tudo desses exames, eletroforese, imunoeletroforese, ou se tem um racional para isso, sabe? Que é uma dúvida que eu sempre tive. Sim, pergunta legal, Amanda. Ó, então, a imunofixação... Então, a eletroforese, você... Entendeu, né? Ela não vai dizer qual é o tipo do componente monoclonal, ela só vai dizer qual é a classe de proteína que está aumentada, né? Depois que eu souber qual é essa classe de proteína que está aumentada, no caso aqui, gama globulinas, eu vou para a imunofixação. A imunofixação, ele joga esse soro das proteínas e... como é que eu explico? Lembra, por exemplo, a biópsia renal. A biópsia renal, eu tenho a microscopia ótica e depois, da microscopia ótica, eu faço um teste com... Eu faço uma imunofluorescência que eu vou lá jogando IgA e vejo se ilumina. Eu jogo IgG e vejo se ilumina. Eu jogo CAP e vejo se ilumina. Eu jogo lambda e vejo se ilumina e acho qual é a imunoglobulina na imunofluorescência. Então, é um raciocínio análogo. Eu tenho a e eu vou fazer a imunofixação sérica colocando esse mesmo soro aqui nessas placas e vou jogando um soro que vai ter imunoglobulinas contra esses antígenos de IgG, IgA, IgM, kappa e lambda. Se não for o componente monoclonal, por exemplo, de IgA, vai ficar em branco, vai ficar vazio. Se não for de IgM, vai ficar vazio. Se não for de lambda, vai ficar vazio. E nos que for componente monoclonal, ele vai colar. E é por isso que ele consegue, pela imunofixação, dizer para a gente, é um exame qualitativo, consegue dizer para a gente qual é o componente monoclonal. E qual era a outra questão? Ah, da vida prática, o que é que a gente... se a gente já pede todos os exames de uma vez ou não, né? Isso. Isso todo mundo pergunta. Então, assim... A gente está no SUS, né, pessoal? Então, a gente tem que ter uma racionalização dos recursos. O ideal é a gente fazer de triagem para esses pacientes uma você pensou em gamopatia monoclonal? Faz uma eletroforese de proteína sérica. Pronto, tá? Se era uma hipótese, assim, que era só seu diagnóstico diferencial, que não era uma hipótese sua tão forte, de repente, pela eletroforese, você já afasta aquilo dali e já vai procurar outra causa, né? Mas se é uma hipótese forte sua que seja uma gamopatia monoclonal, aí você vai ter que
partir para outros estudos. Então, eu já falei para vocês que a monofixação sérica tem uma sensibilidade melhor que a eletroforese de proteínas séricas, né? E a gente, e aí você também pode fazer a pesquisa urinária, é, a relação de cadeias leves livres, né? Que a gente não tem disponível no Hospital São Paulo. E, mas é isso, eu diria que primeiro de tudo sempre fazer a eletroforese, conforme for o resultado da eletroforese, fazer os outros. Mas a gente tem caso, isso eu lembro até de época de residência, de caso de R4 meu, que às vezes tinha eletroforese sérica negativa, uhum, imunofixação sérica negativa e imunofixação urinária positiva. Pronto, esse caso que a Cris tinha me mostrado, eu acho que ele só tinha imunofixação urinária positiva e ainda não tinha saído os outros exames, ou era negativo, algo assim. Então, pode ser que apareça só em um desses exames. Se a suspeita é forte, a gente tem que procurar. E num caso, por exemplo, que a gente biopsiou um paciente, vamos dizer, que deu amiloidose, que eu sei que é uma lesão causada por cadeias leves, eu tenho que procurar. Então, de preferência, eu tenho que fazer toda a investigação. Mas, sim, como a gente está num ambiente de SUS, não é legal sempre pedir tudo de uma vez, né? Tentar sempre usar antes a eletroforese de proteínas séricas como um exame de triagem. E o exame de urina 1, né, Bonner? Com a dissociação da fita de albumina. Sim, com... sim, importante, cara. Não falei na aula, mas importantíssimo. Quando vocês fizerem a fita, o dipstick, ele não detecta a albumina, né? Então, se você viu lá que tem uma proteína de 24 horas e no dipstick a proteína está negativa, pode ser cadeia leve, né? Maravilha, muito obrigada, doutor. Engraçado, cara, a menina me chamando de professor. Achei chique também. Mas alguém tem alguma outra pergunta? Eu tenho duas, Bona. Pode falar, cara. Uma é sobre medida de nefroproteção para esses pacientes. A gente tenta fazer nefroproteção na maioria dos pacientes para diminuir proteinúria, para diminuir pressão intraglomerular, porque eu tenho um defeito na barreira, alguma coisa de seletividade de proteína. Nesses pacientes que eu não tenho nenhuma, eu até tenho, posso ter uma lesão subsequente, mas o principal motivo dele ter proteinúria é esse excesso de produção. Tem vantagem eu dar IECA para esse paciente para reduzir proteinúria, uma vez que eu não reduzo a quantidade de proteína que está produzida, ou eu dou por tabela, porque eu dou para as outras glomerulopatias? É, cara, na verdade, a gente dá porque é síndrome nefrótica, porque a gente dá para as outras, no caso de síndrome nefrótica, né, a gente dá para as outras glomerulopatias, mas... para vocês, ainda não tem muitos estudos com gamopatia monoclonal de significado renal, e até mesmo esse site que eu coloquei aqui para vocês de tratamento, é muito, na verdade, assim, uma sugestão, e assim, na prática, quando você for ver o hematologista tratando isso, ele vai com uma droga e não funcionou, ele passa para outra, ele passa para outra e passa para outra, então ainda está sendo estudado qual seria o melhor tipo de tratamento. Por enquanto, o que se sabe, até por uma base teórica, é de fazer o tratamento de acordo com o tipo de clone que a gente tem, né? Mas de outras medidas aí de nefroproteção, etc., tá aí, cara, uma boa pergunta. De repente, a gente começa a fazer isso nos nossos pacientes lá no ambulatório, estudar, observar isso aí. Porque é uma coisa que ainda falta falar um pouco mais na literatura. Pelo menos eu ainda não li sobre isso. E uma outra dúvida que a gente tem é, naqueles pacientes, isso vira e mexe a gente recebe na interconsulta no dia a dia, mais a GASP, talvez fora nem tanto, mas aquele paciente que fez o diagnóstico de uma gamopatia qualquer, não pela biópsia renal, ou por medula óssea, ou um diagnóstico de um linfoma, e eu tenho uma síndrome nefrótica associada. A gente considera isso já um acometimento renal ou eu tendo a biopsiar esse cara, tem algum benefício em fazer uma biópsia nesse cara? Então, você tem, você já... Você tem, por exemplo, um mieloma... Você tem um diagnóstico de um mieloma. Mieloma e disfunção renal. Ou um paciente que tem um linfoma diagnosticado e uma síndrome nefrótica. Se eu tenho algum benefício em... Talvez esses dois casos sejam diferentes até, né?
Mas você tem o benefício de biopsiar um paciente que já tem um diagnóstico hematológico. Entendi. Então, por exemplo, no caso do mieloma, cara, você tem lá um paciente com síndrome nefrótica e ele já foi diagnosticado com mieloma. Se eu descobrir que é uma amiloidose, não vai mudar muito o nosso tratamento, né? Vai ser o mesmo. Então, trato mieloma, né? Mas, claro, se tiver... Estou pensando agora, se tiver suspeito aqui para um outro caso de síndrome nefrótica, né, que o tratamento seja diferente. Mas, de qualquer forma, se for outra síndrome nefrótica, por exemplo, para uma glomerulopatia membranosa, vai ser a mesma coisa. Mieloma antes, né? Você tem que tratar o mieloma antes. Então, de fato, se você já tem documentado a parte hematológica, faz o tratamento direcionado e depois, se necessário, se tratar, faz a biópsia renal para ver. Legal. Bonner, já me perguntaram algumas vezes também o que que muda para a deposição, o que que leva a diferenciação da deposição para levar os diferentes tipos de MO, por exemplo? Se é o tamanho, se é a conformação, o que que muda para os diferentes tipos de cadeia leve levar a diferentes tipos de microscopia óptica e diferentes... como membrana proliferativa, enfim, ou formação Entendi. De nota. Entendi. Por que que uma cadeia leve lambda leva mais a amiloidose? Por que que uma cadeia kappa leva mais a de cadeia leve? Isso. Que você tá, né? Eu não sei, cara. Não sei te falar. Sinceramente, não sei. Também, boa pergunta. Não sei por que que... determinada para a proteína pode acabar causando mais uma do que outra. Isso é só avaliado nos estudos observacionais como uma associação e uma observação que a gente tem e são colocados, mas não cheguei a ler ainda sobre hipóteses fisiopatológicas que eles fizeram para isso. Tá. Mas seriam só hipóteses, né? Eles não têm ainda nada documentando direitinho do mecanismo certinho disso, que eu saiba. Tá. E, normalmente, a gente, agora que está começando a ter acompanhamento do tratamento, né? Qual que é a sua experiência do tratamento realmente? Melhora, piora, e aí? Vai, vira, cronifica? A gente tá com um N no ambulatório, ainda baixo, de pacientes. Eu diria que, pelo último levantamento que eu tinha, tá por volta de 50 a 60 pacientes. Desses 60 pacientes, eu acho que cerca de um quarto aí são de gamopatia monoclonal. Né? Porque aos poucos a patologia vai encaminhando para a gente, né? Eles não encaminhavam, né? Então, isso está aumentando. Mas, falando para o tratamento de gamopatia de monoclonal, é significado renal, né? Não de mieloma. Isso. Porque mieloma, a gente já sabe que fez um tratamento com a droga adequada, responde bem, assim, eles revertem, eles saem de diálise, né? As gamopatias monoclonais de significado renal que a gente tem no ambulatório são mais relacionadas à amiloidose, que eu falei para vocês até que é a lesão mais comum de gamopatia monoclonal de significado renal. Uhum. E, assim, elas são complicadíssimas. Os pacientes, às vezes, pelo menos nessa realidade, os pacientes já estão chegando com outras lesões de órgão-alvo. Tem uma paciente que tinha um componente monoclonal, uma paraproteína, bem baixinha na eletroforese, né? Mas isso não quer dizer nada, que eu já disse para vocês. Uhum. Um mielograma com 3% de plasmócitos e ela está sendo tratada, já foi tratada com esquema para mieloma, melfalano, prednisona, talidomida, depois passou para o bortezomibe e ela não responde. E tem um receio também que mesmo que esses pacientes respondam, consigam negativar, ela já está tratando há um ano, mesmo que consigam negativar a paraproteína, sumir da imunofixação sérica, pode ser que fique uma lesão residual sequelar no rim do paciente e ele vai desenvolver uma síndrome nefrótica, vai continuar com essa síndrome nefrótica e virar até GESP e dialítico. Então, principalmente nesses casos aí de, eu diria, de amiloidose, crioglobulinemia, são prognósticos mais sombrios.
mas que tem que ser tentado o tratamento, porque responde, né? Em casos responde, mas se o paciente já chega com a doença muito avançada, fica mais complicado. Tá, obrigada. Mais alguém tem alguma pergunta? Eu tenho uma dúvida rapidinho. Mande. É sobre o uso de eritropoetina no paciente com gamopatia monoclonal de significado renal, né? Não é considerado uma neoplasia, mas como ele falou, tem que tratar o clone, né? Se tem alguma contraindicação de usar. Quem foi que falou? A Lívia? Andressa. Ah, oi, Andressa. Então. Oi, Bruno. Também é a mesma coisa, mais ou menos, da questão do Davi, né, em relação a tratamentos aí adjuvantes. Não tem ainda demonstrando que o tratamento desses pacientes, se a gente acompanhar uma DRC nesses pacientes, a gente fazer tratamento da anemia, da doença mineral óssea, vai ter alguma modificação na questão do prognóstico deles, né? O que a gente está fazendo por enquanto, a gente trata normal. Se tem indicação de tratamento da anemia, a gente trata, né? A não ser que tenha que feche critérios para malignidade mesmo. Mas, por enquanto, a gente está tratando. Tá bom, obrigada. Nada. Tem o Daniel com o microfone aberto há um tempão. Não vai falar nada, Daniel? Vai ter palmas. O Daniel tá aí? Tá. Ah, Daniel, aí, ó. Grande palma. Mestre! Eu tô batendo palma. Nosso chefe tá de Mogi. Abriu o áudio, não vai falar nada? Só tô batendo palma, parabéns. Cara, é muito legal que, por causa do Daniel lá em Mogi das Cruzes, eu não vou me estender no assunto aqui, porque é um assunto mais... Eu converso com vocês depois, mas... Eu tô de saída lá de Mogi das Cruzes, mas no último ano aí, por causa do Daniel, a gente começou a biopsiar em Mogi das Cruzes, começou a dar muito destino ao diagnóstico dos pacientes, conseguir encaminhar eles para o tratamento adequado mais rápido. E, então, Daniel ainda vai descobrir, ainda mais que em Mogi das Cruzes a gente tem vários casos oncológicos, Daniel sabe, o Daniel ainda vai com certeza pegar aí muito caso lá oncológico relacionado. Vou encaminhar tudo para você. Vou encaminhar tudo para você. Opa, pode mandar. Manda lá para Brasília. Os R3 que não vão curtir muito, que eles estão loucos para biopsiar. Daniel, né? Esses pacientes encaminhavam tudo pra gente. Caminhava tudo, né? Biopsiei vários. Para vocês, só a rádio de intervenção agora. Só manda a rádio de intervenção. Vai criar a residência de nefrologia lá em Mogi das Cruzes. Bom, mais alguém? Acho que deu. Bonner, muito obrigada mesmo. Sua aula foi ótima, maravilhosa. Desafiador falar de tanta coisa tão complicada. A gente te deu fez um pedido ingrato e você. Nossa, foi ótimo. Obrigada mesmo. Valeu, pessoal. Muito obrigado. Quando vocês quiserem fazer algum outro tema relacionado a onconefrologia, tá? Pode me chamar. O pessoal que, os residentes, se tiverem caso para discutir de onconefro, pode me mandar zap, pegar meu contato. Eu acho muito bom discutir isso. Eu mando bastante. A Cris manda. A Cris, o André já mandou. Eu acho que me enriquece vocês, me enriquece também, e quando às vezes eu não sei a resposta, eu vou lá atrás e a gente discute. É uma área muito legal, espero continuar fazer mestrado nisso, fazer doutorado nisso, e espero conseguir atrair vocês, para mais de vocês aí, mais residentes, para também ir lá para o ambulatório de onconefro lá com o Dr. Marcelino, comigo e com o Paulo, tá? Um abração e estou à disposição, qualquer coisa sempre, viu, pessoal? Obrigada, Bruno. E parabéns, Marina e Davi. Cara, tá sensacional essas aulas aí. Todas que eu tô podendo aí, tô assistindo. Essa leva agora das glomerulopatias, assisti várias. Pude rever a aula da doutora Patrícia, que é sensacional. E vocês estão mandando bem demais. Apesar da pandemia, vocês ressurgiram aí como
como Fênix aí no meio dessa situação. Conseguiram botar aulas aí ótimas, de ótima qualidade. Muito obrigado aí. Valeu, boa obrigada noite. Obrigada a você. Pra gente, pra encerrar, então. Tá bom, então. Não, peraí. A aula de quinta-feira tem que fazer propaganda. Ah, é, sim, é. Eu vou jogar... Eu vou jogar nas mídias sociais. A gente tá saindo do bloco de glomerulopatia e entrando... A aula do Bonner é uma aula que transiciona entre glomerulopatia e nefrologia clínica. Eu acho que tem um pouquinho dos dois. Por isso que a gente escolheu essa para fazer a transição e a gente vai entrar no bloco de nefrologia clínica. O Daniel, que está aí presente, é o que não vai nos... Professor preparar. Daniel. Uma aula quinta-feira. Boa. De doença renal policística do adulto. É, com aspectos... Chefe do policístico. Exato. Com aspectos práticos, ambulatoriais, vida prática, do que a gente vê no ambulatório, do que a gente tem que saber para seguir esses pacientes. Então, outro fenômeno na quinta também. Então, pessoal, valeu e boa Obrigada noite. Obrigada mesmo, boa noite. Falou. Boa noite.